I hold your hands. Eu nunca joguei esse. Roger Hanson, Hanson. Ah, tá funcionando. Seja bem-vindo ao canal Malakoi. Roger Hanson, Einzelson. Tá funcionando. Roger Hanson, visão de cima. Peraí que o controle não tá funcionando. Ai, cadê meu Cada controle? Não Mui tá Estúdio. funcionando. Seja bem-vindo ao canal Malakoi. Cada Muro Estúdio. Ei, Cada Muro Estúdio. Beleza. Só passei pra dar salve e já vou pra facu. Valeu aí pelo apoio. Cada Muro Estúdio. Pega o tanque e mata tudo. Beleza. Será? Cada Muro Estúdio. Quero ver o apoio passar aqui. E aí, Roger, quando eles escolhem? Rapaz. Roger Hanson. Não sei. Roger Hanson. Será que muda? Não cada sei se dá pra mandar estúdio. Depois. Falo. Falou, cada muro. Acho que não. Quem? King WD, seja bem-vindo ao canal Malakoi. King WD, ai. Roger Hanson, pego mais Malakoi. Eu try. Quadrado entra no carro. Mas o controle aqui é bem confuso. Como é que corre? Roger Hanson, Luffy tá. Eita, pô. Roger Hanson, no Guitar 5 tem modo com essa câmera de cima. Tem modo?
Roger Hanson, de corrida. Movimentação parece realmente antigo. Roger Hanson. Vai a pé mesmo, menino. KKK tem que roubar grandes automóveis. Esqueci que isso aqui é GTA. Sei nem pra onde é que eu tô indo. Não tem saída aqui. Roger Hanson, que atalho é esse KKKK? Tem um restante por aqui. Entendi, foi nada. Entendi, bolhufas. Tinha que matar alguém, eu acho. Eu vou cair. Quase. Ué?
Não tenho senso de direção nenhuma nisso. Roger Hanson. Tá perto de Gunwai. Estou perdigão, pai. Roger Hanson. Tem mapinha? Eu acho que não. Será que eu morro? Tô perto de gastos. É, acho que era aqui mesmo. Como é que eu atiro nos caras? Roger Hanson, o tenente motoca. Faleci. Tem que descobrir como é que atira, né? Roger Hanson. KKKKKK. Roger Hanson, mas tu tem arma? Eu tinha uma sub. Agora tem que achar aquele caminho de novo. Aquela ponte.
Eu sempre acho que a ré é no quadrado. Aí eu fico saindo do carro. Agora que eu percebi que tem polícia atrás de mim. Roger Hanson. Aí é Oxi. San Andreas. Eu confundo com o San Andreas. Rapaz, essa daqui é só as primeiras missões. Imagina. Onde é que eu tô indo? Sabia não. Gaara, seja bem-vindo ao canal Malacoy. Gaara, nesse dá pra peidar e arrotar. Eu vou salvar. Roger Hanson, Eu tô o PC controla com o mouse? jogando com o controle mesmo. Não sei se dá pra usar mouse no emulador. Nem sei jogar no teclado. Logo.
Roger Hanson. Esse cara é bruto. Roger Hanson. Tô com duas estrelas agora, meu Deus. João. King WD. Seu PC aguenta jogos de PSP. Baixa GTA China, tá uma bem da hora. Eu acho que eu tenho ele aqui. Eu acho que aguenta. Vou carregar. Entrei no bicho e ganhei uma pistola. Roger Hanson, ao gritar armado. Não sei como usar ainda. Roger Hanson, vai arrastando tudo, kkk. Mais fácil bater do que desviar.
Aqui, será? Entendi, não. Eu vou tentar a última. Roger Hanson, acho que o carro toma dano. Mas eu nem bati, eu só fiz sair nele. Saí dele e morri. Parece que não dá pra pular. Oxe, deu game over. Não sabia que tinha game over. Pra você escolher a personagem, vai em Roger as Hanson, missões diferentes. nem eu. Mesmo é a mesma coisa. Tentar de novo. Ah, tinha uma arma aí dentro. Uma pistolinha. Eu vou tentar pegar a trave dessa vez. Só pelas ruas mesmo.
Oxi. Hein? Ué. Entendi, não. Roger Hanson, pensativo. Vote. Por isso que é de madruga. Tem uma pistolinha ali. Ah, mas você já tem. Certeza que aqui é o caminho errado, é pra ali mesmo. Porra. Roger Hanson. Parece mesmo. Esse jogo parece difícil. Agora eu não consigo completar coisa alguma. Roger Hanson. Ou pelo menos ir te pegar o jeito ou conhecer mais o mapa. É, pelo menos. Depois que pegar a mãe, deve ficar muito mais fácil. Pode desistir desse e tentar o de PSP.
Eu não sei o que eu faço aqui agora. Que tem que explodir esse caminho em algum lugar. Eu acho. Agora eu consegui não morrer.
Roger Era isso Hudson. mesmo. Deve ser. Finalmente consegui completar alguma coisa. Sai daí, meu Deus. Agora eu vou ter que fazer de novo. Agora eu vou ter que dar um jeito de completar de novo. Eu devia ter salvo. Bote instável demais. Acho que agora voltou. Roger Hanson. Eita. É por isso que de madrugada que eu faço mais. Só por causa disso. Parece até como despistar com isso.
Meu Deus, sim. E a mira tá como? Ah, não era pra matar ele agora. Poxa, atirei no cara um monte de vezes. Onde esse cara foi? Roger Hanson, o mapa parece grande. É. Sem o minimapa foi difícil.
Roger Hanson. Caraca, o policia derrubou da moto KKK. Com 4 estrelas aqui vai ser difícil. Roger Hanson. Dá não. De moto ainda KKK. Esse policial também pode tudo. Meu Deus. Roger Hanson. Engraçado que o policial aborda o carro e ele explode KKK. Não faz muito sentido aquilo dali, não. Não fez muito sentido aquele dali. Roger Hanson, tô vendo que a polícia do Guita sempre foi bruta, KKK. Deixa primeiro. Meu Deus do céu, um negócio complicado, viu?
Meu Deus. Rapaz, eu não consigo atrapalhar esse cara. Ai, finalmente. Beleza, eu salvei na hora da morte. Não sei, na Rogerinski, verdade eu não sei. ele dá para atirar dentro do carro? Deixa eu ver. Não, não dá. Roger Hanson, Pegou na mas missão. a gritar sem arma. Roger Hanson, a polícia matou, não perde? Sim, a polícia me matou, e por isso que eu tô sem. Mas acho que na missão ganha, então. Uma dessas caixinhas tem. Não é difícil não encontrar. Nossa, eu buguei aqui, buguei. Eu disse que ia ver se dava pra atirar de dentro, mas eu não tinha arma, né? Buguei demais aqui. A gente estava de novo. Acho que agora voltou. Ou não.
Acho que agora tá instável de novo. Beleza. Uma hora de jogo eu consigo completar uma missão. Não, não tem pegado essa tarde. Geeks Games. Seja bem-vindo ao canal Malacoy Geeks Games. E aí, João? Ele foi tirar esse PV e acabar. Geeks Games. Olá, Butimala, coi. Esse aqui é Geeks o GTA Games. 6 Quinta lançamento. seis top. Roger Hanson. Chegou o buga roubo. Geeks Games. KKKKBuga.
Não sei o que eu tenho que fazer. Geeks Games. A moça do Google de manhã tava mais animada. Geeks Games. Parece que essa teve um derrame. É verdade. Roger Hanson, lançamento? É lançamento. Geeks Games. Geeks Games, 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 Geeks Games. Roger Hanson. As pilinhas dela, eles são alcalinas. Geeks Games. Duracell. Geeks Games. Travei a live do Boticaca. Na verdade, ela já tava travada antes. Roger Hanson. Ela tá mudando o tom de voz na frase kkkk. Geeks Games. Geeks Games. Geeks Games. Dizem. Bot. Já tava travada antes. Geeks Games. Fazer sexo com animais não é legal. É ilegal. Tem que sair do carro. Roger Hanson. Oi, meu nome é Robotina. Geeks Games. Mentira, Geeks. Sou DSGR. É legal, sim. Roger Hanson. Coitada daquela cachorra do Geeks. Coitada. Cara. Esse Google falando é engraçado.
Cara, foi preso, kkkkk. Finalmente completou a missão. Cara, Google, eu sou um Google. Roger Hanson, foi rápido, pensativo. É 1 hora e 15, 2 missões. Bem rapidão. Roger Hanson, o Zé Zuene sabe se vira ou vem em frente, kkkk. Eu sempre acho que eu vou parar num beco sem saída. Roger Hanson, tu sempre acaba naquele beco ali. Me percebeu, né? Eu sempre fico preso ali, nessa parte. Lá vai eu ficar preso de novo.
Roger Hanson. Algo de errado não está certo. O mapinha faz muita falta, viu? De novo, mesmo lugar. Roger Hanson, segue é mesmo. Roger Hanson, tô achando que é no final do beco. Será? Eu vou pra lá mesmo. Então. Roger Hanson, caraca. Roger Hanson, Magui é longe. É longe e é difícil. Tem que dar a volta e pegar uma ponte. Roger Hanson, vai aí, tio, fim. Não, eu vou cair na água, eu vou morrer. O carro tá ficando de explodir esse bicho. De cara. Roger Hanson,
Olha o beco, ai, kkk. Roger Hanson. Esse é o mais visitado. Não é por aqui. Eu voltei para o mesmo lugar. Regis e Slot Games. Seja bem-vindo ao canal Malacoy. Regis e Slot Games. Salve e like. Valeu. É, Rocha, não sei pra onde vai atender. Vai desistir. Roger Hanson, esse tá difícil achar. Eu sempre paro aqui, afinal de contas. Está sem Roger favela. Hanson, deve ter mais uma ponte. Essa aqui. Beleza, ele não quer sair do lugar. Roger Hanson, acho que agora vai. Acho que é pela rua, não é por aqui. Roger Hanson, olha a ponte. Tá
Roger Hanson. GG. Nossa senhora. O que eu faço aqui agora? Roger Hanson. KKKKKKK. Eu não sei o que eu faço agora. Roger Hanson. Não sei se dá pra pular. Tem um. O que o cara tá dizendo? Roger Hanson. Ah, entendi. Será que você tem que ir com outro carro? Ah, tá, pera aí. Roger Hanson, deixa o carro aí e desce. Roger Hanson, ele vai levar pro navio. Lembrei disso aí também. Roger Hanson. Exportação do San Andreas KKK. Não tem como pular. Roger Hanson. O IN acabou ainda? Talvez eu tenha que botar mais carros, ou então não era o carro certo, não sei.
Levar um táxi pra lá, pra ver se vai. Ah, eu tenho que botar mais um agora. Você tem que matar de novo. Outro. Roger Hanson, acho que vai ter que encher. Será? Será?
Não sei se Roger bem isso que ele Hanson, quis dizer. sou mais um. Vamos ver. Que ele fez uma pergunta, ele não afirmou nem nada. Você tem que pegar um modelo diferente. Sim, é o primeiro do PS1. Regis e Slot Games. Esse é o GTA 1? Será se dá para colocar moto? Mas é difícil pegar uma moto. Não, provavelmente não. Roger Hanson, acho que é me dá. Roger Hanson, Oxo barco tá vazio, Agri. Eu não Roger faço ideia do Hanson, que tem que fazer. algo de errado não está certo. Roger Hanson, o problema é que ele aparece o objetivo. Não diz o que tem que fazer. Pegar uma moto.
Roger Hanson. O King jogou esse? Não sei. Foi ele que pediu ou foi tu? Não sei quem foi que pediu, não lembro. Foi tu? Roger Hanson. Eu. Sei não se ele jogou. Roger Hanson. Ele falou do Chinatown. É, ele falou do PSP, disse que era bom e tal. Perguntou se meu PC roda. Acho que roda, e eu tenho ele aqui. Tu pode desistir disso aqui, na moral. Meu Deus do céu. Controle desconectou. Eu vou botar aqui no do PSP. Se eu ainda tiver, não sei se eu tenho, na verdade. Sim, eu já tenho. Roger Hanson. Tá difícil. É, esse aí tá difícil. Tá muito difícil. Eu realmente fiquei preso. Roger Hanson. Sem saber o que é pra fazer num da KKK. Pois é. Vamos ver se roda. Thank you.
Só tá engasgando um pouco. Aí. Acho que não roda não, hein? Engasga muito. Roger Hanson, esse parece que os controles são os Sim, padrões mais conhecidos. Pra entrar foi no triângulo mesmo. Tem que ler mesmo.
Eu vou ficar nesse daqui até ficar empacado em algum lugar. Roger Hanson, entende? É, pelo menos aqui tem mapa. Sim, beleza. Quanto sai daqui? Menos um já não, pelo amor. Pelo menos isso, mas eu não consigo Roger sair Hanson, dele. tem mapa mala, baby. Sempre tem que ter a polícia chata. E aí, Zeus? Roger Hanson, se não tiver, então não agiste. Certo, Zeus. Seja bem-vindo ao canal, Malakoi. Certo, Zeus. Salve. Tudo Certo, beleza? Zeus. BLZ. Belezinha.
pensar, Zeus. Nostalgia que batei, lembrei do Guita do PS1. É o que eu tava tentando jogar antes, só que eu fiquei preso numa missão, aí eu fiquei desisti. Roger Hanson. KKKKK. Sar Zeus. Tende KK. Entendi. Você tem que entrar na casa? Ah, tem que ver mesmo. Ver aqui.
Parece ser bem mais simples que usou que o outro, eu acho. Pelo menos mais fácil fazer isso. Roger Hanson, Eu acho. vou procurar esse jogo aí depois. Roger Hanson, parece. Roger Hanson, ai, vou ter que sair. Ai, beleza, Roger. Tô ficando cansado já, não sei lá. Eu vou ficar aqui até onde der. Acho que eu vou até me botar depois. Valeu. Roger Hanson, Como sempre. ei, Mike, se tiver livre na madruga eu apareço. Roger Hanson, varreu o farol. Eu vou me matar logo agora.